Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Xingu 230, o seu boletim online com tudo que é informação sobre Altamira, a região da Transamazônica, esse nosso parazão maravilhoso. E a gente abre a nossa edição desta segunda-feira falando que o final de semana foi agitado e ainda está acontecendo muita coisa depois desse final de semana que já foi extremamente agitado aqui no município de Altamira. Agora, por exemplo, pouco mais de 10 minutos aconteceu um acidente ali na rodovia Ernesto Ascioli, bem na entrada do bairro São Domingos. A gente está apurando as informações, daqui a pouquinho a gente vem com imagens para vocês com relação a esse acidente que aconteceu agora há pouco ali na rodovia Ernesto Ascioli, bem na entrada do bairro São Domingos. Aquele trecho ali sempre foi muito problemático, agora tem uma rotatória lá, mas infelizmente no município, raras as exceções, alguém respeita a rotatória, alguém respeita a preferencial da rotatória. E aí, um rapaz, um motociclista, acabou sendo atropelado por um carro. Já a gente fala sobre isso. Mas agora a gente vai falar sobre um homicídio que aconteceu durante o final de semana lá no bairro do Mutirão. Na quadra, né? Na quadra do bairro do Mutirão, um homicídio, um crime bárbaro, chocou ali aquela localidade, né? A vítima tem apenas 20 anos, que era o Eric Alves dos Santos, né? Um rapaz que já tinha, inclusive, né, de acordo com a família e com amigos, que lamentam bastante, mas confirmam que ele já tinha um histórico complicado. A família, inclusive, vinha tentando há muito tempo tirá-lo desse mundo, né, da criminalidade. Um rapaz que entrou muito cedo, ainda era praticamente uma criança com 13 anos de idade, né, entrou no mundo do crime. Em 2014, para vocês terem uma ideia, ele sofreu uma tentativa de homicídio, ele conseguiu sobreviver, e em 2017, uma outra tentativa de homicídio contra ele foi registrada. No dia desse ataque, inclusive, moradores, vizinhos ali da localidade, bem próximo ao hospital do Mutirão, registraram o momento em que, logo após ele ter sido baleado, e a chegada da polícia, a família desesperada, a mãe, claro, como sempre, muito angustiada, são cenas muito fortes, lamentáveis, tristes, né? A mãe desesperada e ao mesmo tempo revoltada, porque vinha lutando para salvar a vida desse filho, né? E depois de tanto tentar, infelizmente, ela perdeu essa batalha. Muito triste a gente falar isso, mas a mãe perdeu a batalha para a criminalidade. O crime levou o filho dela, um rapaz de apenas 20 anos de idade, né? Ontem eu conversei com um rapaz que é tio dele, né, que lamentava bastante, disse que apesar dele ter se envolvido nesse mundo do crime, mas era um jovem muito gente boa, né, que respeitava a família, eles lamentavam muito a escolha que ele fez, né, de entrar no mundo da criminalidade, que é um mundo atrativo, que oferece as coisas muito fáceis, dinheiro muito rápido, mas infelizmente, né, o fim para quem opta por essa alternativa de vida, ou é o presídio, ou é a morte. Infelizmente, mortes trágicas, né, que a gente costuma mostrar, lamenta muito por situações como essas, mas infelizmente é assim, né? Infelizmente é assim. O crime costuma ser cruel com aqueles que eles julgam que não fazem mais parte, que já não servem mais para nada, ou os seus concorrentes, né? Ele costuma ser cruel, a cobrança vem, e quando ela vem, ela é geralmente brutal. Infelizmente, né? A gente lamenta bastante porque é um jovem, mais um jovem que é levado pelo mundo do crime e mais um jovem que perde a vida por conta da criminalidade, né? O sentimento da gente, inclusive a família, porque a família não merece, pelo contrário, né? A família sofre, vem tentando, essa mãe vem tentando há muito tempo. Um rapaz que entrou jovem, né, que começou a praticar delitos bem, praticamente uma criança, e a mãe tentando. A imprensa daqui do município de Altamira já mostrou vários outros casos. Aqui no município viveu um rapaz que, inclusive, apelidaram ele de Sombra do Demônio, não é? Todo mundo lembra desse rapaz. A mãe, por várias vezes, pediu socorro. Todas as vezes que ele era detido por ter cometido algum delito, isso ainda quando era adolescente, criança, inclusive, e ela implorava, pedia ajuda para que ele fizesse, para que ele fosse internado, para que ele fizesse tratamento. Depois que ele fez 16 anos, ela pedia para que o Ministério Público solicitasse a internação dele em Santarém, para que ele pudesse ser tratado, mas infelizmente todos os pedidos daquela mãe, nenhum foram atendidos. Até que um dia o rapaz foi vítima da criminalidade que ele fatalmente optou, e aí um dia ela perdeu essa batalha que ela lutou tanto. É muito triste a gente ver uma mãe lutando para salvar um filho
E infelizmente perde ele dessa forma. É triste, com certeza. Principalmente porque nós estamos no mês das mulheres, o mês de março, que é o mês das mulheres, e que mulher nenhuma deseja passar por isso. Espera, mulher nenhuma espera passar por isso, e a gente não tem que desejar isso para ninguém, que é triste, com certeza. Tem muita gente já acompanhando aqui o Xingu 270. Deixa eu ver quem já está por aqui. A Nelma Gonçalves. Nelma Gonçalves está mandando um bom dia, Karina. Bom dia para você também, minha linda. Obrigada pela participação. A Clarice Xavier está dizendo o seguinte. Oi, boa tarde. Aqui é a Clarice de Brasil Novo. Boa tarde, Clarice. Obrigada pela participação. Abraço para todo o pessoal aí de Brasil Novo, viu? Muito obrigada pela participação. Carlos Silva já está por aqui, ligadinho. Lá na empresa, inclusive. Ele está trabalhando, está assistindo o Xingu 230. Deve estar, tá na hora do almoço, né? Esse horário está na hora do almoço, pode. Quem mais está aqui? Deixa eu ver. Maria Santos mandando boa tarde para todo mundo. Tudo bem, gato? Tudo bem, meu anjo? Obrigada pela participação. Um abraço para você também. E não esqueçam, compartilhem a live com os amigos, com os familiares, para todo mundo assistir o jornal aqui também. Deixa eu ver quem está aqui. O Mari Edson Lisboa está dizendo o seguinte. Bom dia, Karina. Já estamos ligados aqui na Vila São Benedito. Mari Edson, Mário e Nazaré. Todos ligados. Manda um abraço para a gente. Tá mandado um abraço. É Mari Edson. É porque acho que o corretor dele mudou aqui, né? Tá escrito Mari Edson, será que é isso mesmo? Depois tu me corrige aqui, viu, Mari Edson, se eu falei errado aqui, tá bom? Abraço pra você e pra todo mundo que tá aí juntinho com você na Vila de São Benedito. Obrigada pela participação, viu? O Lenilson Oliveira tá dizendo o seguinte, bom dia, estou ligado direto do Centro Manuel Buzeiro. Ah, tá na rua Manuel Buzeiro, tá assistindo, tá dando parabéns pra toda a equipe. Muito obrigada pela participação, viu? Abraço pra você e pra todo mundo que tá na Manuel Buzeiro aí no centro, assistindo o Xingu 230. A Jéssica Almeida Rodrigues lamentando essa notícia triste, mais uma notícia triste para o nosso município, infelizmente. O Robert William de Mesquita já está por aqui de olho nas notícias. Darlan Barato está dizendo o seguinte, boa tarde, querida, acompanhando aqui de Belém. Muito obrigada pela participação, meu querido. Abraço para você também, está aí na cidade das Mangueiras, curtindo aqui o nosso jornal, vendo as notícias aqui da região. O Jones Silva está lá em Goiânia, mas está curtindo as notícias aqui de Altamira. Obrigada pela participação, viu, Jones? Carolina Souto, minha querida Carolina Souto, já está por aqui, mandando os parabéns, inclusive, depois eu conto. Deixa de ser, eu quero é bolo, quero um bolo, quero comer o bolo, inclusive, que a Dona Pretinha vai fazer para mim. Vou cobrar isso da Dona Pretinha. Na hora que eu for em Porto de Moda, eu vou pedir para ela fazer um bolo para mim, tá bom? Obrigada pela participação, minha linda. Abraço para você e obrigada pelo carinho, viu? E deixa eu ver o que é notícia agora. Ah, tá. Final de semana, como eu falei para vocês, foi agitada aqui em Altamira. Olha esse acidente que aconteceu na rodovia Ernesto Ascioli. Olha isso aí, gente. Olha essa situação aí, rodovia Ernesto Ascioli. Motorista dessa caminhonete que ficou destruída, que quem olha pensa, meu Deus, não sobreviveu ninguém, mas felizmente ninguém ficou ferido, apesar da destruição, uma cena de destruição, ninguém ficou ferido. Além do motorista, outras três pessoas estavam na caminhonete. Os policiais militares que atenderam a ocorrência, né, que inclusive ajudaram no resgate para tirar as pessoas de dentro do carro, conduziram o motorista depois de perceber, né, os sinais de embriaguez, conduziram ele até a delegacia da Polícia Rodoviária Federal para que ele pudesse fazer o teste do bafômetro, o famoso teste de alcoolemia, onde ficou constatado que ele havia consumido bebida alcoólica, né? E ele contou para os policiais, né, declarou para os policiais, que acredita que deva ter dormido ao volante, porque ele não viu, não lembra de ter subido meio fio e batido nos postes. O choque foi tão grande, gente, que ele derrubou dois postes de iluminação pública, ele derrubou. Eles que ficam no meio da via, dividindo as duas faixas da rodovia Ernesto Ascioli. Esse acidente aconteceu bem em frente ali ao Parque de Exposições, né? Inclusive, no momento, estava chuviscando, a pista estava molhada. Outro problema, né? Que aí você não está com a visão boa, né? Porque quem bebe sabe como é que fica. Não está com a visão boa, né? Não está conseguindo controlar ali o veículo da forma que deveria. Para acabar de piorar a situação, ainda está chovendo, a pista escorregadia, misturou tudo isso com mais o álcool e o resultado, infelizmente, foi um acidente. Para sorte do motorista e das três pessoas que estavam com ele no carro, ninguém ficou ferido. Mas olha aí o cenário de destruição que fica para trás. Detalhe, essa obra ainda está em andamento, né? Ainda não foi concluída. Ainda não foi entregue ao município, lá vai o prejuízo, que acreditamos que a empresa vai cobrar do responsável, né? Porque, olha isso aí, caro, né? Um poste desse custa caro, uma lâmpada dessa custa caro, vai ter que repor, vai custar caro aí essa brincadeira. Além do fato, né, de que vai responder pelo
pela infração de condução sob efeito de bebida alcoólica. Ainda tem mais essa. Olha essa situação. Felizmente ninguém ficou ferido, mas muito feio, né, gente? Muito feio. Impressionante como no Brasil a lei seca não pega. Por que será que não pega, né? Talvez seja falta de fiscalização. Talvez. A Juliana Oliveira tá mandando boa tarde para todo mundo. Ela tá onde? Tá lá em Placas, tá curtindo aqui o Xingu 230. O Moura Santos tá mandando boa tarde para todo mundo. Bartolomeu Rodrigues tá lá em Santarém, ligadinho no Xingu 230. Débora Azevedo adora assistir o Xingu 230. E eu que fico feliz. Muito obrigada pelo carinho e pela sua audiência. Obrigada pela participação, viu, Débora? Quem tá aqui também? O Wagner José dos Reis Gonçalves mandando boa tarde para todo mundo. A Rosângela Vasconcelos, boa tarde. Manda um alô aqui no Anapu. Vou mandar um abraço especial para todo o povo de Anapu. Também pro pessoal do Surubim, que tá sempre ligadinho aqui no Xingu 230. Muito carinho por vocês, viu? Obrigada pela participação, viu, Rosângela? O Marcos Rabelo tá mandando um boa tarde para todo mundo. Ele disse que tá lá no bairro do Recreio e tá curtindo aqui o Xingu 230. A Mari Júlia mandando boa tarde para todo mundo. E a Carolina dizendo o seguinte: eu e minha mãe Pretinha te desejamos um feliz aniversário. Muito obrigada pelo carinho, menina. Dá um beijo na dona Pretinha por mim, viu? Beijão para vocês. Obrigada pelo carinho e pela participação. O Robson Santos está ligadinho aqui juntinho com a gente. E a Lucicléia Souza mandando boa tarde para todo mundo. Obrigada pela participação, viu? E agora a gente vai para Porto de Mós. Eu acabei de falar com a Caroline, com a mãe dela, a dona Pretinha também. A gente vai lá para Porto de Mós, onde no final de semana aconteceu. Olha essa situação. Vou explicar para vocês como é que fica acontecendo isso aí. Esse rapaz, né? Esse rapaz aí que acabou morrendo, que é o Nasson, né, Borges Marques, de 22 anos, estava na companhia de um adolescente de um outro rapaz, né, que apresentou um documento para a polícia dizendo que ele tem apenas 17 anos. Ok. Eles foram de moto, os dois, até a praia, no município de Porto de Mós. E encontraram, né, logo na chegada na praia, um casal que estava saindo da praia. Um homem e uma mulher, né? Casados. Eles, armados com um facão e uma faca, ameaçaram o casal, pediram a moto dele, do casal. O homem, pro azar deles, eles não reconheceram, não conheciam, né? Felizmente, era um policial militar que estava paisando, curtindo a praia com a esposa, né? Estava voltando para casa. Levantou da moto. Quando os dois se distraíram, ele sacou a arma e aí reagiu. Detalhe, os dois com facão e uma faca em punho ameaçando o casal. O policial reagiu, acabou matando um dos criminosos. O outro rapaz, que se apresentou dizendo que tinha 17 anos, ainda tentou fugir, mas ele foi capturado no meio do mato. Ele foi levado para o hospital, né, para recebeu atendimento, os primeiros socorros, depois foi encaminhada para a delegacia. Lá na delegacia, a polícia conversou com ele e ele disse que nunca tinha cometido nenhum crime, que essa, inclusive, era a primeira vez dele, que ele só foi até lá porque o colega chamou ele, o Nasson, né, o Nasson, chamou ele para ir, dizendo que era só para arrombar um bar ou alguma coisa do gênero, que eles não iam atacar ninguém, que era uma coisa simples, que ele não precisava se preocupar. Essa foi a história contada pelo menor, né? Lá na delegacia em Porto de Mós. O resultado é que ele vai responder, vai ser encaminhado, claro, para a vara da infância e juventude, porque apresentou uma documentação lá, até que se prove o contrário. Ele tem 17 anos, né? Visualmente não parece, mas como ele apresentou um documento dizendo que tem 17 anos, a gente tem que respeitar a legislação e não podemos mostrar aqui o rosto do rapaz, claro, né? Mas até que se prove o contrário, é menor de idade, tem 17 anos e o caso vai ser encaminhado para a vara da infância e juventude, né? Sob a tutela lá do Estado, Ministério Público Estadual. E aí ele deve responder, né? No máximo, passar uns 3 meses lá em Santarém e depois volta para Porto de Mós. Mas foi isso que aconteceu com eles dois aí. Felizmente, o policial agiu rápido, porque se fosse uma pessoa comum, né? Se fosse alguém, um civil, como a gente costuma falar, né? Poderia ter acontecido pior. Felizmente era uma policial, estava treinado, na hora lá reagiu, acabou evitando o assalto, mas o criminoso morreu. Essa situação aconteceu aí durante o final de semana, lá no município de Porto de Mós. Inclusive, nós recebemos vários comentários
nas redes sociais de moradores de Porto de Mós reclamando da criminalidade. Principalmente durante a noite. Eles dizem que durante o final de semana são comuns registros de assaltos na entrada ali, na estrada que dá acesso à praia. Eles disseram que essa não foi a primeira vez, os dois aí deram azar, porque cruzaram com um policial militar, que estava paisana com a esposa, mas nós recebemos muitas mensagens de moradores dizendo que é comum. Infelizmente, chegou o final de semana, os criminosos atacando ali na estrada que dá acesso à praia no município de Porto de Mós. O que é lamentável, né, gente? Infelizmente, a gente sabe que foi uma promessa de campanha, vai acontecer um segundo concurso, né, para ampliar ainda mais o quadro de efetivo da Polícia Militar no estado do Pará, né? A gente sabe que em alguns municípios o número do efetivo é pequeno em comparação com o número de habitantes no município, um policial para cada tantos mil habitantes no município, que não tem como, né, não tem como garantir 100% da fiscalização do município. Então a gente espera que até o final do ano esse efetivo seja reforçado, além de Porto de Mós, os outros municípios aqui da região também tenham seu efetivo reforçado, porque é difícil, né? É difícil. O cidadão paga muito imposto e aí quando chega na hora de receber o mínimo, às vezes não consegue, né? E os policiais que estão trabalhando nesses municípios, heroicamente, fazem às vezes muito mais do que são capazes, tentando garantir a segurança para a população. Mas um reforço no efetivo, claro, vai garantir a segurança, mais segurança para a população, com certeza. Levar mais tranquilidade para a população, né? Que é isso que as pessoas esperam, com certeza. Olha quem está aqui juntinho com a gente, a Lourdes Maria, mandando boa tarde, estou assistindo aqui de Brasil Novo. Obrigada pela participação, Lourdes. Lourdes Maria tem esse nome lindo, nome da filha da Madonna. Dani da Mata, feliz aniversário, Karina Pinto. Deus abençoe sempre. Muito obrigada, minha linda. Muito obrigada mesmo pela lembrança. Beijo para você. O Bruno Silva está dizendo o seguinte, um beijo para vocês, ligadinho. Aí a Bruna Silva ali, errada. Desculpa, Bruna. A Bruna Silva tá mandando um beijão pra mim, tá dizendo o seguinte, ela tá ligadinha aqui no Xinguro 230, direto de São Paulo. Olha que maravilha. Obrigada pela participação, um abraço pra você. Muito obrigada pelo carinho e pela audiência, viu, Bruna? A Bruna Silva que tá lá em São Paulo assistindo aqui com a gente. A Maria Lúcia tá mandando boa tarde pra todo mundo e pedindo pra gente mandar um oi pra ela. Oi pra você, obrigada pela participação, viu? Ela tá assistindo aqui o Xinguro 230. O Ed Duarte, muito triste, a dor dessa mãe. Não tem tamanho, é verdade. É verdade, não existe como mensurar a dor de uma mãe que perde seu filho, ainda mais daquela forma brutal como essa mãe perdeu, é triste mesmo. Meu querido Ribamar Leite, tá lá em Macapá, me desejando feliz aniversário, muito obrigada pela participação, pelo carinho, viu? Beijão pra você e pra todo esse povo maravilhoso aí de Pacajá, abração. E agora a gente vai pra Senador Zé Porfírio, onde tá rolando uma confusão. Desde a semana passada, deixa eu situar vocês, eu vou explicar. A gente tem um vídeo aqui mostrando uma situação que aconteceu no final de semana passado, tá? Cerca de 10 dias, 12 dias, no município de Senador José Porfírio. Isso aí é o seguinte, o pessoal tava na praia, né, curtindo, todo mundo lá, sol, quem conhece Senador José Porfírio sabe que a praia lá é muito bacana, ok. Pôr do sol, ficou chato na praia, aí o pessoal volta pra casa, alguns vão pra um barzinho e ficam por ali, e aí acontece o seguinte, quem tem o seu som automotivo, já bebeu, né, tá ali, não consegue mais ouvir direito, aí aumenta mais um pouco, daqui a pouco vem outro e aumenta mais um pouco. Resultado, chega uma hora que começa a incomodar os vizinhos. Foi o que aconteceu nessa situação aí, né? Os rapazes ligaram o som muito alto, incomodou a comunidade, os moradores ligaram para a polícia foi lá e disse, baixa o som, porque existe uma legislação, né, que fala que a partir do horário X não é permitido o som acima de 90 decibéis. Ok. Como em todos os casos, é assim que acontece. Eles foram lá, baixaram o som, beleza. Polícia virou as costas para lá, aumentaram de novo. De acordo com a informação que nós recebemos da polícia, os policiais voltaram 3 vezes no local. E aí, na terceira vez, já foi para recolher o carro, que tem que levar. E aí, os rapazes, claro, já estavam sob efeito de álcool, já estavam nervosos, porque a polícia já tinha ido 2 vezes lá. Acabaram discutindo com os policiais e foi todo mundo parar na delegacia. Essa situação aí rendeu e está rendendo até agora no município de Senador Zé Porfírio uma grande confusão. Quero que vocês vejam um pouquinho do vídeo para vocês entenderem o que foi que aconteceu lá, que depois a gente conversa. Ouçam aí.
Tá, não, tá. Mas não é o meu, né? É, mas isso aí é detalhe. Meu nem bateria tempo. É, mas isso aí é detalhe. Mas já tem uma lei específica. Só levantei só pra bater foto, não tem? Tá, tem uma lei específica, tem uma lei específica. Que é proibido o som automotivo. Tem uma lei específica pra isso aí. Vai lá, por favor. Márcio, tô aguardando a sua documentação, né, do veículo. Tá tudo tranquilo aqui, pô. Não, eu tô aguardando a sua documentação. Tô aguardando a sua documentação. Do veículo e a sua também. Tu tá totalmente sem condições de tá conduzindo um veículo desse. Eu não tô conduzindo. Quem é que tá conduzindo o teu veículo? Ninguém. Ninguém? Até porque ninguém tá pegando na rua. Guarda o documento aí, nos acompanha pra delegacia. Pega a chave do. Presta a chave do veículo aí. Calma aí. Não, presta a chave do veículo aí. Eu tô errado. Me presta a chave do veículo aí. Pois é, aí ó, vocês viram? Claro, né? Já estavam alterados, não acata como deveria acatar. Isso acontece sempre, em todos os casos onde existe poluição sonora, consumo de bebida alcoólica, a polícia já foi uma vez, já foi duas vezes. Na terceira, é isso aí, gente. Vão recolher, vão levar pra delegacia. Lá se resolve. O problema é que quando chegou lá na delegacia, alguém falou lá dentro da delegacia que ia dar um jeito de mandar os policiais militares para qualquer outro lugar do mundo. Mas lá em Senador Zé Porfírio eles não ficavam mais. Essa conversa ganhou as redes sociais do município de Senador Zé Porfírio e começou uma grande guerra. Porque começaram a dizer que os rapazes, um deles era sobrinho de um vereador lá do município de Senador Zé Porfírio, e que os vereadores iriam pedir o afastamento dos policiais militares porque eles agiram com truculência, que eles não respeitaram a legislação, não respeitaram os direitos dos rapazes e que por isso eles seriam transferidos. E que iria acontecer, inclusive, uma sessão na Câmara especial para tratar justamente sobre esse assunto. Olha o absurdo. É uma loucura atrás da outra. Mas, enfim. E chegou aqui em Altamira. Os grupos de WhatsApp aqui em Altamira não falam em outra coisa. Só falam nisso porque, gente, é alarmante. Em pleno século XXI, você ouvir que um vereador, né, vai convocar uma reunião extraordinária para pedir o afastamento de policiais ou policiais militares ou civis, um servidor, que nem do município é, do estado. Porque ele teria cometido uma arbitrariedade, já é inimaginável, em pleno século XXI. Isso é da época do coronelismo, isso não funciona, pelo amor de Deus, isso ficou lá atrás, 1950, 1940. Já é absurdo. E ainda por cima pedir o afastamento porque ele fez o que era para ser feito, ele cumpriu, a gente vê ali a cena, ele cumpriu, fez o trabalho dele direitinho, não teve agressão, não teve nada. Todo mundo foi para a delegacia normal, né? Porque os rapazes realmente consumiram bebida alcoólica, você pode ver ali, inclusive tá com a latinha na mão para cima e para baixo, tá mostrando, não tem vergonha nenhuma, sabe que tá sendo filmado inclusive, né? O que a gente já falou várias vezes, eu falo o tempo todo aqui, que todas as ações policiais deveriam ser filmadas como são nos Estados Unidos, por exemplo. As viaturas, inclusive, deveriam ter câmeras. Aqui no Brasil, eu acredito que só as de Brasília que tem, parece-me que as de Fortaleza tem também câmera. Só. Mas no Brasil inteiro deveria ter, porque isso respalda o trabalho da polícia, garante a segurança dos policiais, inclusive. Né? Mas enfim, voltando lá, Senador Zé Porfírio, aí, o que aconteceu? Disseram que os vereadores iriam convocar uma reunião extraordinária somente para tratar sobre isso e pedir o afastamento dos policiais. Seriam dois policiais militares, dois servidores. E aí algumas pessoas indignadas com essa situação, porque de fato é absurdo, né? Cogitar a possibilidade é absurdo, né? Se um servidor público do estado, trabalhando no município, cometer alguma irregularidade, quem tem que fiscalizar é o estado, que tem aparato e tem a responsabilidade para isso, seria a Corregedoria da Polícia Militar, caso eles fossem denunciados por alguma irregularidade que fizesse, e, por último, a sociedade, a própria população, dizendo, não, a gente não quer mais esses policiais aqui, ou esses agentes aqui da escola, do ensino, enfim, qualquer servidor nós não queremos mais aqui, por quê? Porque eles não estão cumprindo com aquilo que eles vieram cumprir aqui. Estão abusando, né, do poder que eles têm, cometendo uma série de arbitrariedades, nós não queremos mais. Um abaixo-assinado estaria resolvido isso, né? Entra com pedido junto ao Ministério Público, enfim. Mais uma audiência, uma sessão extraordinária para fazer uma solicitação de afastamento de policiais porque teriam prendido parente A ou B, pelo amor de Deus, isso é absurdo, né? Inconcebível. Nós entramos em contato com a Câmara Municipal de Vereadores de Senador Zé Porfírio. A gente precisa, claro, né, ouvir os vereadores para saber o que estava acontecendo, né, o que foi que aconteceu para se chegasse a essa situação. E o problema é ainda maior, gente.
Para vocês terem uma ideia, hoje eu conversei com o vereador Naldo, né, que é o presidente da Câmara do município de São José Porfi, e conversei com o vereador Gordo. Estou falando dos nomes aqui porque o pessoal que está assistindo aqui conhece por esses nomes. O vereador Gordo estava lá com ele, me passou o contato, eu conversei com o presidente da Câmara. Ele estava tão nervoso que ele até chorou, porque eles estão recebendo ameaça, gente, ameaça de morte. A coisa está tão absurda, porque as pessoas ficaram indignadas. Você vê na página de um grupo que você está lá, que você segue, você vê alguém dizendo que o vereador está pedindo o afastamento de um servidor porque ele executou o trabalho dele, é lógico que as pessoas vão ficar revoltadas. Porque é absurdo, é inadmissível uma coisa como essa, né? E aí muita gente fica só no digitando absurdo, postando é absurdo, a gente não aceita. Mas algumas pessoas vão além. E algumas pessoas, não se sabe ainda, né? Se no município de Senador Zé Porfírio ou em outro município, não se sabe ainda de onde partiram essas ligações, e onde estão partindo, inclusive, essas ligações, mas esses vereadores estão sendo ameaçados de morte. A esposa do presidente da Câmara recebeu várias ligações, ameaçando, avisando que ela seria assassinada. Isso é absurdo, gente. Isso é absurdo, né? Uma situação mal explicada, né? Uma situação mal explicada, aí postaram nas redes sociais a indignação. A gente entende que as pessoas têm que ficar indignadas quando houve um absurdo desse, né? Alguém dizer que um vereador ia pedir o afastamento de um servidor é absurdo, de fato. Agora, alguém usar isso para pegar o telefone e ligar para um vereador e ameaçar de morte, aí, gente, aí ultrapassou todos os limites. Os vereadores estão sobressaltados, com medo, inclusive, de sair de casa no município de Senador Zé Porfírio. O vereador Gordo me confirmou que eles já entraram em contato com o departamento jurídico da Câmara Municipal de Vereadores, lá de Sozel, né? E que eles vão encaminhar uma denúncia, vão pedir uma investigação para a polícia, né? Eles vão pedir a quebra do sigilo telefônico para saber quem ligou, que número é aquele, de quem é, a quem pertence, para que essas pessoas sejam investigadas e sejam punidas, gente, porque isso é absurdo. Eles estão com medo de sair de casa. E o vereador Gordo foi bem claro no telefone: nós não, em hipótese alguma, nós não pedimos afastamento de nenhum policial, nenhum servidor. O vereador Gordo, inclusive, no telefone nos confirmou que ontem mesmo ele conversou com um policial que aparece nas imagens, que estava lá fazendo o trabalho dele, cumprindo, como qualquer outro policial que quando chega numa ocorrência de poluição sonora vai agir. Ele chega e avisa: ó, você não pode, baixa o som, vai embora. Dá volta de novo, avisou, o cara baixou o som, vai embora. Na terceira, aí tem que recolher, porque de fato não está obedecendo e não vai obedecer. E o policial tem mais o que fazer do que ficar indo e voltando a noite toda no mesmo lugar. Ele fez o trabalho dele. E o vereador foi bem claro. Eu encontrei com ele, cara, nesse final de semana. Eu conversei com ele, normal, porque não existe isso aqui. Alguém entendeu errado. E para piorar a situação, algumas pessoas que acabaram deturpando completamente essa história, agora estão ameaçando de morte esses parlamentares, o que é outro absurdo mais do que sem tamanho. E aí o vereador Gordo explicou o seguinte, que essa semana ainda, a Câmara Municipal de Vereadores de Senador Zé Porfírio vai estar se pronunciando oficialmente com relação a esse caso, né? Inclusive ele lamentou bastante não poder gravar uma entrevista, porque eles não tinham condições de gravar, pediu desculpas, inclusive, mas explicou que essa semana a Câmara Municipal de Vereadores de Senador Zé Porfírio vai se pronunciar oficialmente com relação a essa situação, mas de pronto ele já esclareceu que não houve esse pedido, não houve, inclusive, nem a intenção de solicitar o afastamento de qualquer servidor que seja no município de Senador Zé Porfírio, por ele estar exercendo o seu trabalho. Ele afirmou que isso não existiu, né? E deixou claro que essa semana agora os vereadores irão se pronunciar oficialmente sobre essa situação. E aí, diante de toda essa loucura, a gente lamenta bastante, principalmente pela família, né? A gente lamenta bastante pela família, porque imaginem você, seu telefone tocar, você atende do outro lado da linha uma pessoa dizendo que vai te matar. A gente está vivendo um momento extremamente conturbado, político, né, no país, onde os nervos estão à flor da pele, está todo mundo ali, né? As emoções, as sensações estão exacerbadas, é desespero, e as pessoas espalhando, destilando veneno, ódio, está super complicado.
né? As redes sociais estão sendo utilizadas para praticar atos de crueldade mesmo. Ninguém perdoa, tem gente que não perdoa. Só que internet não é terra sem lei. Internet não é terra sem lei. O Supremo, na semana passada, já anunciou que vai solicitar à Polícia Federal investigações sobre justamente ameaças de morte a ministros do Supremo. Porque internet não é terra sem lei. Você vai para a internet e digita lá, fulano tem que morrer, fulano não presta. E acha que vai ficar por isso mesmo? Não vai, gente. Não vai. Internet não é terra sem lei. Então, sobre esse caso do senador Zé Porfírio, a gente lamenta bastante que tenha, né, tenha chegado a esse ponto, né, e estamos aqui dando a informação que nos foi repassada pelos vereadores em senador Zé Porfírio. Nada com relação a essa fofoca ou boato, né, boato, com relação ao afastamento, o pedido de afastamento desses policiais militares, isso não existe, né? E essa semana eles vão se pronunciar oficialmente com relação a esse caso. E ele já adiantou, o vereador, o presidente da Câmara, né, através do vereador Gordo, que ele estava sem condições nenhuma de falar, muito nervoso, deixou claro que eles vão solicitar, o departamento jurídico, inclusive da Câmara, já está providenciando isso, eles vão solicitar a investigação, né, para que se apure de onde partiram essas ligações, quem foram essas pessoas que ameaçaram de morte os vereadores lá no município de Porto de Mós. Pelo menos 4 vereadores receberam ligações com ameaças diretas, ameaças claras de morte, e esposas desses vereadores também. Todos lá com medo, com toda a razão, porque você recebe uma ligação e não sabe de quem é, com toda a razão, né? Super complicada a situação mesmo em senador Zé Porfírio. A gente vai acompanhar esse caso, porque merece um acompanhamento. A gente vai acompanhar de perto essa situação. E na hora que a Câmara se pronunciar oficialmente sobre esse caso, a gente vai mostrar aqui para vocês com certeza. Eu estou em contato tanto com o presidente da Câmara no município de senador, quanto o vereador Gordo, que conversou comigo hoje pela manhã. E na hora que a Câmara se pronunciar com relação a isso, a gente vai falar aqui. A Polícia Militar ainda não falou sobre isso, até porque não chegou nenhuma denúncia, né? Nenhuma denúncia, nem denúncia sobre o caso, e muito menos com relação a pedido ou alguma solicitação de afastamento dos policiais militares. Então, por conta disso, a Polícia Militar ainda não falou sobre essa situação. Assim que a Polícia também se pronunciar, a gente mostra aqui para vocês. Tá certo? Deixa eu ver quem continua aqui juntinho com a gente. Meu querido Gielson já chegou por aqui, Gielson Soares. Boa tarde para você, meu querido. Obrigada pela participação. Deixa eu ver quem mais está aqui juntinho com a gente. A Cleia Gomes. Parabéns, Karina. Deus te abençoe sua vida poderosamente. Muito obrigada pelo carinho, querida. Obrigada, muito obrigada ainda mais pela participação e pela interação, viu? A Wanda Barbosa tá ligadinha lá no Parque P, curtindo o Xingu 230. Aproveitar e mandar um abraço especial para minha querida Catiúcia Silva de Souza, que tá lá no Bela Vista, no Mercadinho Pará, assistindo o Xingu 230. Eu aposto que ela tá sentadinha no banquinho lá do lado do caixa, assistindo aqui o jornal. Obrigada pela participação, viu, minha linda? Beijo para você. Quem tá aqui é a Lúcia Rios, mandando um boa tarde para todo mundo. A Cleia Gomes está dizendo o seguinte: é muita dor para uma mãe perder um filho. Hoje moro em São Paulo, mas já morei em Altamira. Saudades. Obrigada pela participação, viu, minha linda? É verdade, você tem toda a razão. É muita dor mesmo. Luciano Berg, meu querido Luciano, já tá por aqui, mano. Karina, boa tarde. Estamos ligados no melhor jornal Xingu 230. Quem tá assistindo comigo é a Morgana, a Jeane, Kelly, Esther e Rubinho. Olha aí, uma galera assistindo o Xingu 230 hoje. Obrigada pela participação, viu, Luciano? Abraço para você. A Maria Santos me desejando feliz aniversário. Carlos Gomes, parabéns, Karina. Estou assistindo do Paixão de Cristo. Obrigada pela participação, viu? Abraço para todo o pessoal aí do Paixão de Cristo. O Jairson Carvalho, família Carvalho Jiu-Jitsu, deseja feliz aniversário. Obrigada, obrigada pelo carinho e pela interação. Eli Paiva, ligadinho em Porto de Mós. Beijos, Karina. Beijo para você também. Brigadão, viu? A Edileuza Lima já tá ligadinha aqui direto de onde? De Brasil Novo, assistindo aqui o Xingu 230. O Edivaldo Souza dos Santos está lá em Medicilândia, acompanhando tudo pela internet aqui, o que é notícia aqui na região. Obrigada pela participação, viu, Edivaldo? Abraço para você, povo aí de Medicilândia. O Antônio Santos está dizendo o seguinte: aqui em Manaus tem câmera nas viaturas, só que elas têm o foco para cima, dizendo que eles se mantêm em linha... Meu pai do céu, a criatividade dessa galera... Mas você vê como é imprescindível? Nos Estados Unidos elas funcionam. Toda viatura tem câmera. Por quê? É preciso que seja registrada toda aquela situação. Porque aí o que que acontece? A polícia vai lá, como nesse caso do senador Zé Porfírio, a polícia vai lá, se não tivesse sido registrado,
Foi a primeira vez, mandou baixar. Voltou a segunda, mandou baixar. Na terceira, diz: olha, você não quer colaborar, então vamos para a delegacia e a gente conversa lá. Quando chega lá na delegacia, esse trajeto daqui para a delegacia, quando chega lá na delegacia, aí a figura olha para o delegado e diz: olha, lá ele me bateu, ele me xingou, ele me puxou, me jogou no chão. O policial vai fazer o quê? Vai dizer: mentira, eu não fiz isso. É palavra de um contra o outro. Vai virar um inquérito, os dois, vai ser investigado, não é uma dor de cabeça? Aí na hora que ele terminar de falar tudo isso pro delegado, aí o policial militar diz assim: ó, delegado, tá aqui a câmera, o senhor pode olhar tudo o que aconteceu lá. E aí, não é? Muito importante que o governo do estado pense nisso e todas as polícias no país inteiro pensem nisso. Porque é pra garantia de segurança dos policiais também e pra acabar com essa história de: ah, o fulano disse, não sei quem falou. Acabou, é só mostrar, pronto, tá ali. Contra a imagem, não há argumento. Tá ali a imagem, tá mostrando, não tem pra onde correr. O Wilker de Jesus está dizendo o seguinte, deixa eu abrir a mensagem dele aqui. Eu queria que essa lei funcionasse para que esses condutores de motos, com essas descargas barulhentas, a gente trabalha a noite toda e quando quer descansar, esses condutores passam na rua acelerando. Parece que o mundo vai desabar, é verdade. Ou coisa insuportável, mas no Brasil acontecem umas coisas que são absurdas. Por exemplo, o Código Nacional de Trânsito diz que você não pode alterar o seu veículo sem autorização. Mas aí a figura compra a moto, né, ou o carro, sem aquele equipamento, sem aquela descarga que é desse tamanho aqui, né? Que faz um barulho que parece que é um caminhão. Aí ele vai lá, tira, coloca outra descarga e sai rodando. Não caiu do céu aquela descarga. Vem de algum lugar. É proibido, mas vem de algum lugar. Vai entender, né? Vai entender. Coisas do Brasil, mas enfim. O Moração está dizendo o seguinte: parabéns, muitas felicidades, saúde, paz, sucesso. Deus abençoe sempre sua vida e sua família. Muito obrigada pelo carinho, viu, meu querido? Muito obrigada mesmo. Marcos Gione: oi, manda um alô para mim aqui no bairro Liberdade. O Marcos, obrigada pela participação, viu, Marcos? Abraço para você, para todo mundo aí que tá aí no bairro Liberdade, curtindo o Xingu 230. Inclusive, tem um material do bairro ali, aí pertinho, do Aparecida, porque é tudo, né? Próximo ali, Boa Esperança, que agora é Grande Brasília. No fundo é tudo Grande Brasília, né? Já a gente vai falar sobre isso. Um resgate lindo que os policiais militares fizeram de um cachorrinho que caiu num bueiro que estava sem tampa. Já a gente mostra isso. Agora, a gente vai mostrar para vocês um esgoto vazando aqui na rua Xingu, no bairro Uirapuru. Olha essa situação. Gente, se vocês já passaram perto de um chiqueiro onde se cria porcos, tá pior. O odor insuportável. Os moradores próximos, né, o pessoal de uma oficina, porque não tem residências nessa área, o pessoal de uma oficina, os funcionários disseram que já tem uma semana que está nessa situação. Olha isso aí, ó. Olha que coisa horrível. Uma semana. Mas eles não entraram em contato nem com a COSALT, não ligaram para denunciar e também não ligaram para o 0800, que é mantido pela empresa Norte Energia, justamente para receber denúncias com relação a problemas na rede de tratamento, na rede de distribuição, do esgoto. Tem um 0800 que aconteceu alguma coisa, tem que ligar, gente, não pode deixar. Uma semana, olha que situação, uma cena horrível, né? Horrível. E o fedor insuportável, quem passa perto não suporta. Foi difícil até fazer a imagem ali, porque é muito fedorento, horrível. Se eles tivessem visto o vazamento e já ligado, já teria sido resolvido, mas infelizmente não ligaram. E a gente vai dar o contato agora. De acordo com a empresa Norte Energia, ela vai enviar até o local uma equipe para avaliação e situação e tomar as providências necessárias com relação a esse vazamento. A empresa reforça que está à disposição da população em seus canais de atendimento, a saber, a Central de Atendimento Belo Monte, aqui, o 0800... 091-2810, vou falar de novo, 0800, não precisa nem pagar para ligar, 0800-091-2810, além dos plantões sociais localizados nos bairros Jatobá e Laranjeiras, que funcionam de segunda a sexta em horário comercial. Viu uma situação como essa, um vazamento, um bueiro sem tampa, liga para o 0800 da empresa, ou então liga direto para a COSALT, né, que nós também falamos com a equipe da assessoria de comunicação da prefeitura, que informou que ia encaminhar ia solicitar o envio de uma equipe da COSALT para observar, para ver se tinha alguma coisa a ver com a tubulação da prefeitura, né? Mas tem que ligar, gente, uma semana esgoto vazando, uma semana, viu, denuncia, que é para acabar algum problema, mas fica ali, né? Deus o livre. Mas enfim, deixa eu mostrar para vocês uma cena linda de desespero, claro. Mas uma cena linda que foi o resgate de um cachorrinho. Isso aconteceu na Rua 4, lá no bairro Liberdade. Foi agora no domingo. Os policiais foram chamados. Eu acho que eles estavam passando. A gente não conseguiu entender direito, mas eu acho que eles estavam passando e ouviram o cachorrinho chorando.
E aí, quando eles desceram da viatura e se aproximaram, viram a situação. E aí eles registraram, o cachorrinho estava dentro do buraco, olha aí, ó, um bueiro sem tampa, um perigo inclusive. Né? Quem encaminhou essa imagem para a gente foi a minha querida Janete da Apata, né? Que é essa guerreira apaixonada pelos animais. Inclusive, dia 30 agora tem o quê? Tem feira de adoção, dia 30, lá no Shopping Serra Dourada. Depois eu vou falar sobre isso para vocês, viu? Olha aí, ó. O policial militar foi lá, não pensou duas vezes, salvou o cachorrinho, tirou o cachorrinho, que ele é bem pequenininho, tirou de dentro. Ele tava tão assustado com tanto frio, imaginem, de noite, chovendo, e ele dentro desse bueiro, devia estar desesperado de frio. Se os policiais não chegam mais rápido, não passam mais rápido por ali, com certeza ele morreria. Isso aí, gente. Rua 4, bairro Liberdade, tá? A gente já encaminhou essa situação para a prefeitura, para a COSALT, né, para eles verificarem lá, porque falta de tampa, né, falta tampa do bueiro ali, o que é perigoso, principalmente para criança e idoso. Se cair aí, vai se machucar, né, fora que como está chovendo muito, ali vocês viram que está cheio de água, perigosíssimo. Então a gente já encaminhou essa denúncia aí para o pessoal da prefeitura e a COSALT já foi informada com relação a essa situação. A gente espera que seja resolvido o quanto antes, para evitar que aconteça de novo, né? Felizmente, os policiais passaram rápido ali e conseguiram salvar o cachorrinho. Mas se demorasse mais, já pensou? Que triste. A Paula Morgana Ramos Barbosa está dizendo o seguinte. Boa tarde, Karina. Manda um alô para mim aqui no Bonanza. Olha que beleza. Sou sua grande admiradora. Obrigada pelo carinho, minha linda. Adoro lhe assistir todos os dias. Grande repórter. Muito obrigada pelo carinho. Fico feliz, viu? E obrigada pela interação. Abração para você e para todo mundo aí no Bonanza. É a Paula Morgana Ramos que está curtindo aqui o Xingu 230. Minha querida tia Francélia Macieira, boa tarde, Karina. Parabéns pelo seu aniversário. Muito obrigada, tia. Beijo pra você. Obrigada pelo carinho, viu? A Cleia Gomes está dizendo o seguinte. Karina, manda um abraço. Um abração, inclusive. Ela escreveu. Manda um abraço, um abração a todos os meus amigos de Altamira. Especialmente a minha amiga senhorinha e a família do PSDB. Tá dado alô. Tá dado alô e o abraço. Um abração, inclusive, ela falou. Que é a Cleia Gomes. A dona senhorinha e a família do PSDB. Que ela tá com saudade de todo mundo, tá vendo? Quem mais está aqui? Gisele Lima. Oi, Karina. Boa tarde. Tudo bem? Um abraço. Estou ligadinha de Codó no Maranhão. Eita, maravilha. Obrigada pela participação. Um abraço para você, viu? Para todo mundo de Codó aí no Maranhão. É a Gisele Lima que está curtindo o Xingu 230. Angélica Alves Lima. Boa tarde. Manda abraço para nós aqui no Buriti. Tá dado alô, povo do Buriti. Beijão para você. Tem a Isabelle lá, inclusive, que é a filha do Rogério, que assiste aqui o Xingu 230. É minha fã também. Beijão para ela. Deixa eu ver quem mais está aqui. Rosângela Vasconcelos, pedindo para mandar alô para o Anapu. Beijo, vou mandar beijo povo de Anapu, povo maravilhoso que curte aqui o Xingu 230. E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou para um rápido intervalo, mas vocês não saiam daí não. Que na volta a gente vai falar sobre a cheia do Rio Pacajá. Gente, a situação está complicada, famílias já desabrigadas, porque o rio não para de subir. Durante o final de semana, ele deu uma rebaixadinha, né? Choveu pouquíssimo lá na região, né? E aí ele deu uma rebaixadinha, mas os bairros, pelo menos 5 no município, continuam alagados e já tem muitas famílias desabrigadas. Não saiam daí não, que já a gente volta com esses detalhes. E não esquece, compartilhe a live. Já começou a promoção roteador grátis TopNet. Você assina o plano de 20, 40 ou 70 megas e ganha o roteador inteiramente grátis. Tá esperando o quê? Liga agora. 9126-7428, 9177-3417, 9218-0938. Ligue agora para nossa central de vendas, mude para fibra óptica mais top da cidade. E venha ser top você também aqui na TopNet. No último dia 12 de março, dando continuidade aos trabalhos legislativos, a Câmara Municipal de Altamira, sob a presidência do vereador Dr. Loredan Melo, realizou a terceira sessão ordinária, na qual foram apresentadas 35 indicações, um projeto de lei e 4 moções. Em destaque, a moção em conjunto com os vereadores Raimundo Aguiar e Loredan Melo, em pesar a todos os familiares e amigos pelo falecimento do senhor Léo Reck. Conhecido como fundador do Distrito de Cartel
Castelo dos Sonhos. Fixou residência em Castelo dos Sonhos nos anos 70 e com sua família ajudou no desenvolvimento da cidade. A vereadora Socorro do Carmo falou sobre a importância de continuar com a campanha de atendimento do exame PCCU em diversas comunidades da zona rural. E nós temos hoje no município de Altamira um alto índice de mulheres com resultados positivos. Temos uma zona rural bem extensa para que a Secretaria Municipal de Saúde, com a sua equipe, possa estar indo nesses locais, pois precisamos da prevenção dessas mulheres. E a vereadora Nelza Barros destacou a necessidade de serem criadas atividades físicas para jovens e adultos. Isso ocupa a mente das pessoas para poder fazer essa atividade. Já parou para pensar que você pode estar criando a Aedes aí na sua casa? Não? Então faça o teste. A calha está limpa? Os vasos de planta estão protegidos com areia? No quintal, latas, tampinhas, pneus e garrafas estão acomodados em locais secos e prontos para serem descartados? A caixa d'água está fechada e limpa? Ah, se a resposta foi sim para tudo, então você está de parabéns. E se o seu vizinho não fez a mesma coisa, não perca tempo. Avise a Vigilância Sanitária e garanta que na sua rua e no seu bairro, o Aedes não entre. Todos contra a dengue. Uma campanha do Xingu 230. Olha a gente aqui de volta, faltando 5 minutos para 1 hora da tarde. A gente está aqui de volta com a nossa live. E quem está aqui juntinho com a gente, o Gel Soares, está dizendo o seguinte. Parabéns, tudo de bom para você. Que você conquiste todos os seus objetivos. Muito obrigada pelo carinho, viu, meu anjo? Obrigada mesmo. A Edileuza Freitas está por aqui. Olá, gato. Olá. Melhor manicure de Altamira. Olha, melhor manicure de Altamira. Mônica Nascimento mandando boa tarde para todo mundo. A Suelen Matos dizendo o seguinte. Boa tarde, Karen. Estou aqui em Sozel. Maravilha. Obrigada pela participação, viu? Um abraço para todo o povo de Sozel aí. Quem mais tá aqui? Olha, o Gelson mandou bolo pra mim. Arlene Kenny Silva, boa tarde, pessoal. Boa tarde pra você também. Obrigada pela participação. Jonathan Nascimento dizendo o seguinte. Parabéns, Karina. Muito obrigada, viu? Obrigada pelo carinho e obrigada por estar assistindo aqui a gente hoje no Xingu 230. Tomzinho Pierre, boa tarde, Karina. Ligadinho aqui no Jatobá. Eita, maravilha. Obrigada pela participação. Como é? Deisiane Garcia. Deisiane Garcia. Estou acompanhando aqui de Sinop. Deisiane. Muito legal, obrigada pela participação, viu? Um abraço para todo mundo de Sinop aí que tá curtindo o Xingu 230. Eita, que nós estamos longe hoje. A Edilson tá dizendo que eu tô bonita mesmo, né? Tô bonita, ó, as unhas em dia, feitas, maravilhosas. Quem tá aqui? A Edna Ferreira Quintes tá dizendo o seguinte: boa tarde, estou ligada aqui de Criciúma, Santa Catarina. Olha aí, mais longe ainda, que maravilha! Beijos para todos os amigos de Altamira. Obrigada pela participação, viu, Edna? É a Edna Ferreira Quintas, que tá lá em Criciúma, Santa Catarina, curtindo aqui o nosso Xingu 230. Obrigada pelo carinho e pela participação, viu? E agora deixa eu falar para vocês. Vocês lembram que é mais ou menos uma semana? Uma semana. Há cerca de uma semana nós mostramos aqui uma situação de uma cratera que se abriu na BR-230, próximo, depois de placas, sentido Rurópolis. Pois é. Daí a gente foi lá e disse que na quinta-feira da semana passada estaria resolvido, mas não tá ainda, gente. Não tá ainda. E os motoristas estão preocupados com essa situação. Enviaram essa foto pra gente ontem. Inclusive postaram em um grupo de notícias onde só caminhoneiros, motoristas, né, têm acesso, para facilitar, inclusive, para que eles saibam onde tem situações de risco, onde a estrada está cortada, onde a ponte é perigosa, uma curva perigosa. E aí eles disseram que continua dessa situação, o medo é que o buraco aumente. Né? Então a gente vai entrar novamente em contato com o DENIT. Inclusive já mandei mensagem, só que como a gente recebeu assim muito em cima, fica complicado solicitar informação, mandando e-mail com 2, 3 dias, já é difícil, imagina assim, né? Difícil, mas a gente vai tentar conseguir uma resposta e um prazo do DENIT com relação a essa situação aí, porque é perigoso realmente. Quem conhece a região, né? Sabe que quando vai se aproximando daí, ele tem que reduzir porque tem uma cratera, mas quem não conhece, né? Quem não conhece, o caminhoneiro que pegou um frete para cá agora, que não conhece a BR-230, não tem ainda a mania, como dizem, né, da estrada, é perigoso, gente. Então, se você vai pegar a estrada entre Placas e Rurópolis, ali, Placas sentido Rurópolis, cuidado, cuidado com essa cratera, porque ela tá perigosa, tá? E tá chovendo muito, aí fica difícil. Então, tomem cuidado. A sorte é que, ó, final de semana não choveu, secou, ficou bem, mas é perigoso, não dá pra arriscar, não. Tomem cuidado. A gente vai tentar falar com o DENIT aí pra ver previsão, para resolver essa situação aí.
E agora a gente vai falar sobre Pacajá. A situação lá em Pacajá está complicada, inclusive por conta do número de bairros afetados pelo alagamento da cheia do rio Pacajá e o número de famílias desabrigadas, o município decretou estado de emergência. Acompanhem aí o material que nos foi encaminhado pelos nossos queridos, pela Ana Freitas, que é jornalista lá no município de Pacajá, e pelo cinegrafista Jailson Pereira, que fizeram o material e mandaram para a gente. A situação no município de Pacajá tem se agravado. Após atingir a cota máxima, o rio Pacajá transbordou e causou alagamentos em pelo menos 5 bairros da cidade. O incidente fez a prefeitura convocar a defesa civil e pedir apoio ao governo do estado. Ana, nós estamos tendo conhecimento de causa agora. Desde a gente trabalha, tem que trabalhar também com a prevenção. Desde anteontem, entrei em contato com o governador Helder Barbalho, do qual quero aproveitar para agradecer o apoio ao município de Pacajá. E imediatamente ele deslocou uma equipe técnica do Corpo de Bombeiro, aqui representando a Defesa Civil. E eles estão aqui desde ontem fazendo esse levantamento técnico. Com a ajuda da jornalista Ana Freitas e do cinegrafista Jailson Pereira, tivemos acesso ao trabalho realizado pela Defesa Civil no município. Segundo a equipe, o cadastramento das famílias afetadas já está sendo realizado e os locais para onde eles poderão ser removidos foram identificados ainda este final de semana. Então, a gente está desde ontem fazendo uma visita técnica em loco, nessas áreas que estão sofrendo com a cheia do rio, por conta do excesso de chuva que está tendo no município também. A gente está fazendo a averiguação das áreas, mapeando os locais de risco, as famílias que estão isoladas. E, posteriormente, a gente vai fazer o relatório, encaminhar para a nossa sede em Belém, o coordenador, e, posteriormente, tentar verificar a situação do município para ver se consegue algum recurso para cá, para a área. A princípio é essa situação até então. Os moradores estão assustados e temem que mais famílias fiquem desabrigadas. A dificuldade que é ruim para a gente passar, aí tem que dar dinheiro também. Tem que estar pagando quanto aí? 10 conto. Com a moto e tudo? Uhum. Aí tem que pegar de novo, né? Porque não tem como aí passar. Tem que pagar mais 10 reais? 10 conto. Aí 20 reais por dia? É. Durante o final de semana, o volume de chuvas reduziu na região e o rio Pacajá apresentou um leve esvaziamento. As ruas da periferia da cidade ainda estão tomadas pela água. Por isso, o monitoramento continua. A prefeitura já decretou o estado de emergência. Pontuando cada caso a caso, e nós já estamos tomando todas as devidas providências técnicas com decreto de situação de emergência e outras providências tecnicamente que têm que ser tomadas. E assim, estamos acompanhando o que o poder público, a prefeitura está podendo fazer, está fazendo desde ontem. Estamos aí colocando pessoas em parceria com a Igreja Batista, outras igrejas, levando essas pessoas que já estão desabrigadas, que não são poucas, já são várias famílias, mais de 20 famílias já estão desabrigadas. Tudo indica que a cheia vai crescer mais ainda e a perspectiva de mais de 100 famílias nas próximas 24 horas ficar desabrigada. Isso para nós é preocupante, né, como autoridade pública, mas dizer assim, que estamos acompanhando caso a caso, não estamos deixando essas pessoas desamparadas, e aquilo que o Poder Público Municipal, junto com a Câmara de Vereadores, está podendo fazer, estamos fazendo, nos colocando à disposição da comunidade. Que situação, né, gente? E se confirmou realmente, isso que o prefeito falou, se confirmou. Já passa de 100 famílias desabrigadas no município de Pacajá por conta da cheia do rio. Agora, gente, o que chamou a atenção foi o depoimento desse estudante com relação ao pessoal que está fazendo a travessia. A gente entende, claro, que quem tem a balsa, quem tem o equipamento para fazer a travessia, vai aproveitar, né, a facilidade ali, a situação, a ocasião para fazer um dinheiro. Mas, gente, o brasileiro precisa ter empatia com o seu próximo, com o seu semelhante. Cobrar 10 reais para um estudante, gente, para aula. 10 reais, gente. Para o rapaz ir estudar. Vamos ter um pouquinho de compaixão, né? Vamos ter um pouquinho de compaixão com essa situação. Até porque hoje tá cheio, mas amanhã vai secar. É bairro, aí é bairro.
vai, a água vai voltar ao normal. Uma hora vai voltar ao normal, não vai passar o ano todo assim, né? E aí depois você volta a ser vizinho, né? Agora você é a pessoa que tem a lancha, que tem a balsa, que tá fazendo a travessia ali, que é uma rua, né? Mas daqui um pouquinho, a rua vai voltar, vai ficar ali, sequinha. As pessoas vão voltar a caminhar tranquilamente, de bicicleta, de a pé. E aí a gente volta a ser vizinho de novo, gente. Vamos ter um pouquinho de compaixão com relação a quem está sofrendo essa situação também. O rapaz está se esforçando para ir para a escola. Podia muito bem ter dito, ah, não, não vou, tá cheio, para que eu vou para aula? Mas não, tá lá, tá querendo continuar. E aí a figura vai cobrar 10 reais, pra... pelo amor de Deus, gente, tenha santa paciência. De brasileiro tem hora que é difícil, a gente tem que puxar a orelha, porque tem hora que é difícil. Mas enfim, a gente espera que esse número não aumente, né? Nós estamos em contato direto com a Ana Freitas, que é jornalista que está lá em Pacajá, está acompanhando de perto essa situação, acompanhando o trabalho da Defesa Civil do Estado, acompanhando ali toda a atuação da Prefeitura, dos funcionários da Prefeitura que estão trabalhando, né, cadastrando essas famílias e fazendo resgate dessas famílias, já para levá-las para os abrigos provisórios, enquanto essa cheia continua ali, em pelo menos 5 bairros já afetados, né? Durante esse final de semana houve um rebaixamento, uma redução do nível do rio, mas os bairros continuaram cheios. Os bairros continuaram cheios, as casas que haviam sido alagadas continuam alagadas, né? E já são mais de 100 famílias desabrigadas por conta da cheia do Rio Pacajá lá no município. Então a gente está em contato direto com eles, qualquer atualização a gente vai postando nas nossas redes sociais, tá certo? E deixa eu falar uma coisa para vocês, deixa eu ver quem está aqui. Adriana Brito está mandando um oi para todo mundo. A Célia Barbosa, ligadinha aqui, onde? Em Marabá. Olha que maravilha, obrigada pela participação. Um abraço para todo o povo de Marabá, viu? Que está aí com a Célia Barbosa, curtindo o Xingu 230. Quem está aqui também, a Cléia Gomes, está dizendo o seguinte. Karina, manda um abraço para minha irmã em Cristo Jesus, a Orlandina, que mora aí no São Domingos. Opa, vou mandar um abraço especial. É para a Orlandina, que mora lá no São Domingos, a Cléia Gomes, que está mandando um abraço especial para ela. Obrigada pela participação, viu, minha querida? Deixa eu mostrar para vocês uma situação que aconteceu em Belém. Vejam vocês, em Belém, durante esse final de semana. A pista do BRT em Belém já foi dito 1 milhão de vezes, talvez até mais de 1 milhão de vezes, que a pista do BRT em Belém é exclusiva para os ônibus do BRT, que são aqueles que são maiores, né? Que eu não sei nem como é que chama. Aqueles ônibus que são, que tem aquela mola que divide, né, os dois, tipo uma sanfona, aquele ônibus maior, né, do BRT. Tá aí, até uma falha minha, eu vou procurar saber o nome daquele ônibus, daquele veículo especificamente. Mas enfim, a pista do BRT, né, para quem conhece Belém, já esteve por lá, viaja com frequência para lá, já sabe qual é. É exclusiva para esse carro e para os ônibus, que tá escrito ali, expresso. Mas os motoristas de Belém, os motociclistas, os ciclistas e os pedestres insistem em circular por essa via. E o resultado, gente, quase sempre é acidente. Quase sempre, quando não é acidente fatal. Acompanhe aí. O acidente aconteceu entre um ônibus da linha Expresso e um carro na Avenida Almirante Barroso com o Dr. Freitas, em Belém. Segundo relatos de testemunhas, o carro atravessava o cruzamento no sinal, quando o ônibus que faz a linha Icoaraci Almirante Barroso avançou em alta velocidade e bateu neste carro prata. Apesar do choque, ninguém ficou ferido, apenas danos materiais. Representantes da empresa de ônibus Belém Rio estiveram no local, mas não quiseram gravar a entrevista. Olha aí que situação, né? Olha aí que situação. Aí destrói o ônibus, quem estava dentro, imagina o susto dos moradores, dos passageiros que estavam dentro, né? Na hora que acontece um acidente desse, a destruição, o carro foi levado ali pelo guincho, vocês viram? Olha ali a grade que separa a pista do BRT da via normal, da via comum do Almirante Barroso, destruído, prejuízo que fica para trás, né? Complicada, viu, gente? É complicada essa situação e as pessoas, impressionante como elas não respeitam a sinalização. Tem sinalização. Mesma história de rotatória aqui em Altamira. Mesminha história de rotatória aqui em Altamira. Tem sinalização dizendo que é preferência de quem está na rotatória. Mas todo mundo quer entrar, porque eles faltaram, né? Esses motoristas faltaram aquela aula básica de física que diz que dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço.
E aí eles acham que dá para colocar um caminhão e um carro, um ônibus e um carro e uma moto. Eles acham que dá um do lado do outro. E quando não dá, que nunca dá, o que que acontece? Vira notícia aqui no Xingu 230. Fazer o quê, né? Olha aí. Fica. Vira notícia. Vira notícia, né? Deixa eu falar para vocês. Belém, Brasília. Essa informação é para os motoristas que pegam a Belém, Brasília, estão indo aí sentido Maranhão, Mato Grosso. Gente, olha a situação. Cortou durante o final de semana. Muita água, cortou a estrada interditada. Como é que é o nome da expressão que o motorista falou? Zé. Ele falou que é uma vila. Eu esqueci, falha minha. Mas ele falou o nome de uma vilazinha que fica bem próximo aí, que é um ponto de referência para esse trecho aí. Mas é já bem próximo do estado do Mato Grosso, tá essa situação aí, gente. Quem vai pegar a estrada para lá, Zé Doca, exatamente, comunidade Zé Doca. Coisa de 1 quilômetro da comunidade Zé Doca, olha a situação que tá Belém, Brasília, olha isso aí. Sem informações do governo com relação à recuperação da rodovia nesse trecho aí. Cortou por completo, tá tudo parado. Trânsito todo parado. Isso aí aconteceu no sábado e desde então não passa nada. Não passa nada. Olha essa situação aí. O inverno tá muito, muito intenso aqui no estado, na região norte como um todo, né? E aí as estradas, pouca manutenção ou nenhuma manutenção, acabam sofrendo bastante nessa época do ano. E o resultado é esse aí, ó. Então você, tem os meninos que são caminhoneiros e que assistem, que acompanham aqui o Xingu 230, já fiquem alerta, pessoal. Vocês vão pegar Belém, Brasília aí, ó. 1 quilômetro de Zé Doca, olha essa situação que tá aí, ó. Na saída aqui do estado do Pará pro Mato Grosso. É isso aí que vocês... Do Maranhão, perdão. É isso aí que vão encontrar, ó. Olha essa situação. Cortada por completo. Que situação. Deixa eu ver quem tá aqui juntinho com a gente, curtindo o Xingu 230. Dona Deusimar Pinto, mais conhecida como mamãe, me desejando feliz aniversário, pedindo que Deus me abençoe. Em nome de Jesus, obrigada pela participação, viu, mãe? Não perde. Não perde o jornal, não tem quem faça. Quem mais tá aqui também? Sandra Pinheiro, boa tarde, amiga. Parabéns pra você, que Deus te ilumine, que você ganhe bastante dinheiro pra comemorar seu aniversário. Olha, tinha que ser o Chaves. Essa, Sandra, obrigada pela participação, meu lindo. Abraço pra você. Agora ela tá ali na escola do Bonanza? É. Tá lá na escola do Bonanza, professora chiquérrima. Reinaldo Oliveira, boa tarde, Karina. Estamos ligados no canteiro da Elecnor, em Mercilândia. A gente está sempre ligado. Muito obrigada pela participação. Um abraço para você e para todo mundo que está no canteiro da Elecnor, aí em Mercilândia, curtindo o Xingu 230. Obrigada pela participação, pelo carinho, viu? Deixa eu falar para vocês que na sexta-feira teve aula como é que a gente chama? Aula inaugural. Lá na Universidade Federal, a gente mostrou aqui para vocês, né, a receptividade que foi feita para todos os estudantes que passaram no vestibular e que escolheram o primeiro semestre já para começar as aulas de 2019 lá na Universidade Federal do Pará, né, muita gente, foram cerca de 1.200 vagas, né, ofertadas no último vestibular da Universidade Federal do Pará, né, e aí, ó, sexta-feira teve essa aula inaugural, digamos assim, né. E quem participou foi o reitor da Universidade Federal do Pará. O magnífico reitor da Universidade Federal do Pará, Emanuel Zaguri Tourin, né? Veio pessoalmente prestigiar, né, essa primeira aula para os novos alunos da Universidade Federal do Pará, campus Altamira, né? Discursou, conversou bastante com os estudantes. A gente tem até um trechinho que eu quero que vocês ouçam. E por que a gente tá mostrando isso aqui para vocês? Mas é notícia, gente. Nos últimos anos, as universidades federais em todo o país vêm recebendo uma redução drástica de recursos, né? E vem ficando cada vez mais difícil manter essas universidades. Existe uma corrente forte que diz que a universidade federal tem que ser paga, né? Que quem tem dinheiro tem que pagar. E existe uma corrente forte dizendo que não é assim. Né? Não é assim. Universidade federal, ela tem que ser pública. A universidade tem que ser pública. Menosprezando o ensino particular? Não, pelo contrário. Menosprezando as universidades particulares? Não, pelo contrário. Quem tem condições, paga. Quem não tem e está estudando e se dedica e passa no vestibular, faz a Universidade Federal do Pará. Ela tem que existir. As universidades federais, as universidades estaduais, como nós temos aqui a nossa UEPA, nós temos também a UFOPA, que é a Universidade Federal do Oeste do Pará, né? E existe uma briga, uma campanha muito forte, né? Uma luta aqui
da coordenação, na pessoa da professora doutora Ivonete Coutinho, para a criação da Universidade Federal do Xingu, que é uma bandeira de luta dela, que ela defende, que a gente defende também, porque o Xingu, assim como o Oeste, assim como Santarém, tem as suas particularidades, né? Tem cursos aqui, por exemplo, que não tem Belém. Por quê? Porque não cabe para lá. Porque é específico daqui, são particularidades aqui da região. Índios, indígenas, acessando os cursos, acessando a universidade. Quer dizer, nós temos um cenário que é completamente diferente de vários outros cenários em todo o país. E tem que se defender a universidade sim, gente. Tem que se defender a universidade sim, a gente tem que brigar por isso. Por isso é tão importante mostrar o ingresso dos estudantes, a primeira aula, mostrar a receptividade, mostrar o trabalho, os resultados. Sem educação forte não se transforma lugar nenhum. Para que exemplo melhor do que os países da Europa? Para que exemplo melhor do que a China? A China, ela praticamente se transformou na maior potência do planeta nos últimos anos. Como? Com educação. Colocou todo mundo para estudar. Todo mundo para estudar. E hoje, inclusive, a China paga para que as mulheres estudem. Para que as mulheres vão para as universidades. É com a educação que se transforma. Revolução nenhuma vai acontecer e evolução nenhuma no Brasil vai acontecer em nenhum lugar do mundo se não houver educação. Um povo sem educação não vai para lugar nenhum. Porque como é que você vai ter ideia para uma teoria, ter ideia para uma vacina, né? Ter ideia para a criação de equipamento se você não tem educação? Não vem cair do céu nada. Do céu só chuva, mais nada, gente. Tem que se valorizar a educação, sim. Por isso que é tão importante mostrar, né, que a Universidade Federal do Pará continua forte, que é um patrimônio nosso, a gente precisa defender, que é do nosso estado, a gente tem que defender, sim. Né, e que tomara, sim, que seja criada a Universidade Federal do Xingu, que vai ser um patrimônio aqui da nossa região. Né, aqui da nossa região. A gente tem que brigar por isso mesmo. Ouça um pouquinho do que o reitor falou na primeira aula. Professoras, professores aqui do campus de Altamira. Nós chegamos ontem, mais ou menos no começo da tarde, e desde então temos participado de várias atividades. Eu quero dizer para vocês que eu estou muito feliz de estar aqui em Altamira e estar vendo tantas coisas importantes acontecendo aqui, conquistas que são fundamentais para que a universidade, afinal, cumpra o que é a sua missão, não é, nesta região. Legal, né, gente? Legal. Muito bacana, a gente fica muito feliz por isso. Agradecer, inclusive, meu querido Davi, que é o fotógrafo das estrelas, que sempre está por aqui. Hoje ele não está, ele está muito ocupado, porque tem muita coisa para fazer na universidade essa semana. Mas foi ele que fez essas imagens e encaminhou para a gente. Quando eu não consigo ir lá, eu ligo, Davi, faz aquelas imagens, manda para a gente. Ele vai lá e faz, com todo o carinho e amor do mundo. Obrigada, viu, meu querido, pela sua... Sempre, né? Pela sua participação, sempre que possível aqui no Xingu 230. Você é parceiro nosso, com certeza. Brigadão mesmo. Deixa eu ver quem está se despedindo da nossa live nessa segunda-feira. Deixa eu ver quem já está se despedindo aqui. Deixa eu ver aqui. É o Anderson Almeida Lara Vieira, que está em Porto Velho, lá em Rondônia. Tá aqui ouvindo o Xingu 230. Muito obrigada pelo carinho e pela participação, viu? Abraço para você e para todo o pessoal de Porto de Mó. De Porto de Mó já. Porto Velho, lá em Rondônia. É tanto carinho por Porto de Mó que troca até o nome. A Carolina que adora. O Ronald Cunha tá mandando boa tarde para todo mundo, toda a família Xingu 230. E o meu querido Eli Pereira, ó, acabei de falar dos caminhoneiros, olha ele aqui. Boa tarde, olha eu aqui de novo. Magrão, MM Magrão Mendonça, estamos ligados no programa BR-230, Transamazônica, muita lama mesmo, meu amigo. Tá sofrido, né? Tá sofrido. A Sebastiana Santos tá por aqui mandando boa tarde para todo mundo, ela tá lá em Belo Monte, ligadinha no Xingu 230. Obrigada pela participação, viu, minha querida? E agora eu vou passar para vocês o que foi destaque hoje no Xingu 230. Nós abrimos a edição de hoje mostrando um homicídio que aconteceu na quadra do bairro do Mutirão durante o final de semana. Um rapaz de apenas 20 anos foi assassinado, o Eric Alves dos Santos. De acordo com informações que nós conseguimos com parentes, infelizmente o rapaz já tinha um envolvimento com o crime. A polícia investiga esse caso, né, para saber se o envolvimento dele com o tráfico de drogas pode ter sido responsável por esse homicídio. O crime chocou ali os moradores, as pessoas que estavam próximas na hora em que o rapaz foi assassinado. Um crime bárbaro, causou desespero nos familiares. Nós mostramos aqui também um acidente que aconteceu na rodovia Ernesto Ascioli durante o final de semana.
na frente do Parque de Exposições. Um motorista que fez o teste de alcoolemia, o teste do bafômetro, e confirmou-se que ele havia consumido bebida alcoólica, estava na companhia de outras três pessoas dentro do carro. Apesar da cena de destruição, ninguém ficou ferido. Nós mostramos também aqui um assalto, que é uma tentativa de assalto no município de Porto de Mós. Dois homens em uma motocicleta, um adulto e um adolescente de 17 anos, estavam com um facão e uma faca, tentaram assaltar um casal que vinha na estrada saindo da praia. Só que o casal, o homem que estava na motocicleta junto com a sua esposa, era um policial militar à paisana. Ele reagiu à tentativa de assalto, matou um dos criminosos, né, e atingiu o outro na perna. O menor na delegacia disse que era a primeira vez que ele tinha praticado algum crime e que ele só foi até o local porque o outro rapaz que acabou morrendo, o Besson, né, jovem identificado como Nasson Borges Mesquita, de 22 anos, teria convencido ele a praticar esse assalto. Segundo ele, eles foram para assaltar um quiosque. Eles não iam roubar ninguém, mas o casal apareceu na frente, eles viram a oportunidade. Se deram mal porque era um policial à paisana. Também mostramos uma situação super complicada no município de Senador Zé Porfírio, que essa semana vai ser denunciada na Câmara Municipal de Vereadores de Senador Zé Porfírio, após a detenção de um rapaz acusado de poluição sonora. As redes sociais do município de Senador Zé Porfírio foram tomadas por frases de críticas aos vereadores, que supostamente foram... estariam organizando uma sessão extraordinária na Câmara no município de Sozel para solicitar o afastamento de dois policiais militares por conta dessa ação aí. Por telefone, nós conversamos com o presidente da Câmara Municipal do município de Senador José Porfírio, com o vereador Gordo, que negou essas acusações e, inclusive, nos confirmou que, além dele, o presidente da Câmara, outro vereador e seus familiares estão sendo ameaçados de morte. O vereador informou que durante essa semana, na Câmara Municipal de Vereadores, eles irão se pronunciar oficialmente sobre o caso e que não existe nenhuma solicitação em andamento, né, ou planejada de pedido de afastamento dos policiais militares. Mostramos aqui também um resgate feito por policiais militares lá no bairro da Liberdade, na Rua 4, no bairro Aparecida, pelos policiais militares que, passando de viatura, ouviram o choro de um cachorrinho. Quando foram olhar no meio do mato, era um filhotinho que tinha acabado de cair num bueiro sem tampa. Eles resgataram o cachorro, que estava muito assustado e com bastante frio, e tiraram de lá de dentro do bueiro. Nossa equipe já entrou em contato com a equipe da Secretaria de Infraestrutura, né, informando que esse trecho está muito perigoso e que é preciso recolocar a tampa ou uma grade para garantir a segurança no local. Também mostramos aqui um esgoto vazando na rua Xingu, no bairro Uirapuru, né? A empresa Norte Energia informou que já está encaminhando uma equipe até o local para verificar a situação. A COSALT também informou que vai verificar o que foi que aconteceu. E a empresa Norte Energia, inclusive, pediu que, quando esse tipo de acidente aconteça, situação aconteça, que as pessoas entrem em contato com o 0800 mantido pela empresa, para que o problema seja resolvido o quanto antes. Esses foram destaques de hoje, da nossa edição dessa segunda-feira do Xingu 230. Quem se despede aqui juntinho com a gente é a Dani da Mata, que está por aqui. Deixa eu ver o que ela está falando. Eu tenho que ir para a escola. Tchau, obrigada pela participação. Um abraço para você, minha linda. O DJ Tufão Andrade, alô pro DJ Tufão, tá? Dado alô pro DJ Tufão, obrigada pela participação, viu? Eli Pereira, valeu, obrigada pelo carinho, meu querido. Acompanha, não perde não. Continua aqui com a gente, abraço pra você e dá um abraço especial pra todos os caminhoneiros que estão aí juntinho com você, viu? Marcos Antônio tá pedindo pra eu mandar um alô pras filhas dele, pra Nicole e pra Ludmilla. Tá dado beijo especial pra Nicole e pra Ludmilla, que são as filhas do Marco Antônio, que tá aqui juntinho assistindo o Xingu 230. Kati Jesse Alves, estou acompanhando, muito bom, fico muito feliz. Obrigada pela participação. A edição de hoje fica por aqui, mas vocês já sabem. Tudo que for notícia, a gente vai postando nas nossas redes sociais. Twitter, Instagram, além das nossas lives no Facebook e também no YouTube. Tá certo? Muito obrigada pelo carinho e não esquece, compartilha a live. Até amanhã.